população vive momentos críticos, vive momentos críticos. Mas com o projeto que está em curso, teremos um outro ambiente, porque onde chega a energia, chegou vida, a luz, a vida, a desenvolvimento. Teremos a possibilidade de receber aqui infraestruturas, teremos a possibilidade de receber empresas a desenvolverem os seus trabalhos cá. É um grande ganho para essa população, para a nossa comuna em geral. É de louvar essa iniciativa, esse projeto que está em curso. Nós estamos tão ansiosos para receber e de bom grado. Antes, a população vivia sobre fonte alternativa, que era geradores. Era necessário ter sempre dinheiro para comprar o combustível. E o combustível não é tão barato, não é? Então, com a chegada da energia, teremos a possibilidade de implementar projetos que visam favorecer o bem-estar da nossa população. Um dos grandes projetos do governo nesse preciso momento é o combate da fome e à pobreza. Então, a chegada da luz tem esse objetivo, não é? Ajudar a população a desenvolver. Como soube do setor de Cafalala, tenho a dizer que a área de Cafalala tem apenas 9 mil habitantes. É um povo que dedica mais o campo, são camponeses. E na sua vida diária tem havido grande dificuldade essa de água e energia. Esse projeto está muito satisfeito com o governo está fazendo. Bastante esperavam e está a chegar. Estamos bastante agradecidos. Sem energia não temos desenvolvimento. Vivemos de uma fonte alternativa, que são os geradores. Eu com geradores também, que nestes últimos dias não conseguimos viver, porque sabe que aumentou o preço dos combustíveis e a crise também afetou-nos. Então isso veio ainda mais a complicar o nosso estilo de vida. Para mim e para a minha família, o dia a dia vai mudar, porque já com a luz já pode-se fazer muita coisa, né? Sabemos que a luz é fonte de desenvolvimento. Com a luz aqui, já sabemos que já temos condições de ter uma pequena arca em casa, já temos as condições de ter, temos os meios de comunicação de funcionamento. Então, a partir dali, a vida muda. Já temos o noticiário, conseguimos ver um telejornal, conseguimos entrar também em outras redes sociais. Isso já é fonte da luz, é fonte de rendimento ou desenvolvimento. Porque com a luz, nós temos outros meios para adquirir, podemos mudar o nosso estilo de vida. Vamos ter uma casa ali, às vezes, com um clima já diferente, né? Isso tudo em função de termos a luz. Mas sem a luz, as pessoas não podiam pensar em chegar até aí. Então, a energia para nós é muito bem-vinda. Nosso executivo aí está a trabalhar para vermos que a população possa melhorar mais ainda o seu estilo de vida. Como é mesmo uma grande luta que o nosso executivo tem vindo a fazer, nós também estamos de parabéns, é um grande projeto, né? A luz e a água aqui para nós, nesta localidade, é muito bem-vindo para nós, é mais um ganho que então vamos receber da parte daquilo que é o nosso executivo. Nós aqui dependemos de pelo gerador. Se não tivermos dinheiro para comprar combustível, dormimos nessa escura. Mas estamos a gostar e quando estamos a ver a meter um exposto, estamos contentes, queremos que a energia deveria ter nesse município. Porque de momento estamos as arcas estão encostadas, as ventoinhas estão encostadas, a pessoa não dorme devido ao calor. Se nós tivermos energia nesse município, vamos ficar contentes nós todos. Podemos, com o tempo, batalhar mais, comprar uma outra coisinha, um ar-condicionado. Com a energia, nós já conseguimos dormir à vontade. Bastou ligar o ar, uma geleirinha aí dentro, não pode faltar um canto bar. Mas na falta da energia, não conseguimos ter isso em casa. Com energia, a pessoa consegue se virar, meter um peixe fresco na arca, que é para poder vender. Conosco, a energia aqui, a pessoa já não sofre a marca de peixe. Emprego pelos jovens. Muitas empresas cá, com a energia, vai aparecer muitas empresas, os jovens a trabalharem. A gatunice também vai cessar um pouco pelos jovens. A grande dificuldade que a polícia tem vivido é o facto de que a localidade é escura, não é? No período noturno, a polícia tem uma operação déficit em função da escuridão que se faz sentir na comunidade. E, então, quando tivermos a iluminação pública a funcionar, a polícia terá uma grande vantagem para fazer as suas rotinas noturnas e a sua operatividade dentro da localidade. Temos isso na consciência, não é? Um dos fatores primordiais para a propagação da delinquência é a falta de iluminação. E com esse projeto
da Elecnor, acredito que melhora, vai melhorar o trabalho da polícia, tendo em conta o sistema de visibilidade ampla. Pelo número reduzido, com uma visão ampla nos períodos noturnos, já facilita bastante o trabalho da polícia. Apesar que o número é exíguo que temos do pessoal, mas na medida do possível já dá para fazer um patrulhamento noturno com eficácia. Só me resta encorajar a quem é de direito para dar prosseguimento do projeto. A escola, nesse preciso momento, tem sentido bastante a falta da energia em função do uso das novas tecnologias. Sabemos que a ciência e a tecnologia estão muito avançada, mas tem sentido bastante, porque para fazer uma cópia, se não tiver combustível, o gerador não trabalha, não se faz a reprodução do material. Para imprimir um documento, é necessário haver energia elétrica. E se não tiver combustível, o gerador não tiver em condições, não se faz a reprodução do material. Também, com a chegada da energia elétrica, vai ajudar bastante no crescimento da nossa localidade e da comuna, porque com a chegada da luz podemos implementar o ensino noturno, podemos abrir as escolas para se implementar a alfabetização. Com a rede elétrica a funcionar, então, isso vai ajudar de que maneira para se implementar esses projetos? Na Escola Missionária Dom Bosco, Caçoalala, teve o seu início em 1996, numa das salas, das primeiras salas de pau a pique. Depois de alguns anos, então, começa a nova construção, que surge no ano 2002, essa nova estrutura. E dali a escola funciona normalmente, com as suas condições mínimas, porque até aqui precisamos de muita vossa ajuda da escola. Falta-nos a energia da rede, porque desde sempre usamos o gerador e gastamos muito para ajudar também a população na questão da água e a própria escola em si para os alunos também. Vai melhorar porque até aqui o nosso projeto é de termos também o ensino adulto. Temos muitos que necessitam da sua formação acadêmica, mas, por causa da energia, não temos como iniciar esse projeto. Temos tido muitos problemas dos alunos que deslocam daqui para o Dondo, para fazer o seu segundo ciclo. E temos pensado se é possível termos aqui o segundo ciclo para aliviar a deslocação dos alunos que vão para o Dondo. Porque é risco. Muitos que ficam pelo caminho, vão de motorizada, e chuva é chuva e não tem lucro, não tem rendimento. Se fica no Dondo, tem que ter uma casa de aluguel. Mensalmente tem que pagar e não tem condições para estar. Tendo a energia, o ensino vai mudar, porque os nossos alunos durante o dia estão aqui na escola. Quando voltam para as casas, não podem revisar a matéria recebida, porque em casa não tem energia. Tendo vela, também é perigoso. Nós sabemos que muita coisa de vela nos dá o incêndio e o problema pode se tornar maior. À medida que tendo a energia, a nossa educação, a nossa aprendizagem será melhor. A minha palavra é de agradecimento e estamos ansiosos de vermos essa realidade na prática, não é? Se um dia acontecer esta energia e água, será a nossa maior alegria, que será alívio para a nossa população e para a escola também. Sem energia, nós temos dificuldades em manusear alguns equipamentos, sobretudo eletrônicos. Sabemos que é a energia que faz arrancar as máquinas. E nessa altura, nós não temos, por exemplo, a implementação de alguns cursos, sobretudo a informática, tanto porque não há energia na escola. Somos obrigados a trabalhar apenas em dois períodos, que tanto o período diurno e o período vespertino. Não conseguimos trabalhar no período noturno porque não há energia. Então, uma vez que há energia na nossa localidade, isso poderia trazer grandes benefícios para a nossa escola. E sabemos que temos alunos crescidos, nesse caso, com um nível de escolaridade mais avançado,
que sentem principalmente a falta, não é, dessa energia nas nossas escolas. Tanto é que a energia muda totalmente o funcionamento de uma e qualquer instituição, quanto mais uma escola. Com a montagem dos equipamentos, as pessoas já começam a ter uma visão de que teremos um sistema de abastecimento elétrico diferente daquilo que se vive noutras regiões do país e, sobretudo, da província. É necessário que, depois que termine o projeto, se faça uma sensibilização para que possam ter uma noção de como fazer o uso racional da energia. Há muito tempo que aqui já não havia luz toda dos geradores, mas como já há energia da rede, uma energia elétrica, que vai trazer uma valia para todos nós, a população em geral, quer dizer, ao santuário, a comunidade, traz uma valia, porque precisamos da energia para podermos estudar de noite, e aproveitar a energia para o nosso benefício. As arcas aqui só trabalhavam com geradores antes, mas agora as arcas não trabalham, nem as televisões também não trabalham, por falta da energia. Mas assim que já chegou a energia elétrica de Cambambe, a nossa energia de Cambambe é uma valia para nós, é um benefício para o povo em geral. Estamos bem agradecidos, é de louvar e agradecer a Deus que essa energia chegou para nós aqui na comuna de Massangano, é de louvar muito. E pedir a Deus mesmo é graças a Deus. Porque com a energia, algumas pessoas que vivem distante, assim, por exemplo, Luanda, Dondo, com a chegada da energia cá na nossa comuna de Massangano, então eles também podem vir, ficar aqui mesmo por causa da energia. Os carros vão movimentando e falando também, além só da energia, e a estrada também. Porque sem a estrada estar asfaltada, a energia chega a também dificuldades. Sim, com uma estrada bem asfaltada, com a energia, aqui as coisas vão correr bem, tudo vai mudar. Nossa vida aqui estava tão difícil sem energia. A pessoa tem que gastar dinheiro, comprar combustível, abastecer os geradores. Mas esse é o momento que o governo está pensando em meter a luz aqui no bairro. Agradecemos muito por isso e queremos que tem que ter mesmo a luz para evitar de comprar combustível, porque está muito caro. Você vai conseguir utilizar a arca, ora em momento, vai conseguir carregar a zap, ora em momento, porque nós carregávamos a zap, mas quando você falha um dia sem abastecer, o gerador, nada você fez. Mas com a luz da rede, eu acho que a nossa vida vai modificar muito mesmo. Você vai conseguir utilizar todos os meus que tiver em casa que consumem a energia. Não, se tiver energia, o meu negócio vai mudando, porque as minhas arcas todas vão trabalhar devidamente. Agora, se não temos luz, não temos águas, estamos mesmo mal. Não temos agência da Uniter, não temos agência da Movicel. Estamos falta da luz. Se tivesse luz, nós devíamos ter essa toda coisa, nem temos banco, o banco é preciso ir até, estou no Dondos. Está falta de uma coisa, está vindo a luz. Quando tiver energia, a coisa vai mudar. Agora que temos previsão já da energia proveniente da barragem de Cambambe, eu acho que essa atividade poderá provocar uma nova mudança, porque diferentes atividades que antes não se realizavam aqui na comuna poderão renascer. E possivelmente a situação econômica e social da população poderá também mudar. Com o surgimento da energia, é claro que há um bocadinho de conforto na população. Alguém já poderá ter um ventilador, também poderá ter uma geleira. Yeah. E eu acho que a energia poderá, de facto, criar um certo conforto na população. Porque numa localidade como essa, onde a temperatura é muito alta, a falta de energia é um grande constrangimento. E aqui é uma área onde, no passado, faziam assaltos a determinados cidadãos e a escuridão era sempre uma forma que eles aproveitavam para se poderem apoderar. Agora que nós teremos energia, uma vez que a comuna esteja iluminada,
eu acho que haverá um maior sossego também para a população. Segundo a estratégia do nosso governo, se costuma dizer que a vida faz-se nas comunidades. O surgimento desses dois projetos, naturalmente, vai dar um novo impulso. Nós aqui, a administração comunal, pensamos que foi uma grande visão do nosso executivo em trazer esses dois grandes projetos para a comunidade. Agora que vai aparecer a energia, eu acho que vai facilitar, vai fazer com que esse precioso líquido que é a água poderá surgir aqui na comuna 24/24 horas. O povo da comuna de Massangano, sobretudo o setor de Cassoalala, está satisfeito com a implementação desse projeto e que pedimos que isso não pare por aqui e que abranja para outras localidades também que vivem as dificuldades que a população de Cassoalala vem vivendo.